Larissa Santos e Rodrigo Mussi foram vistos juntos na boate em São Luís do Maranhão, aos beijos. Entrevista para a revista Quem, Rodrigo falou sobre ter ficado com a Larissa. Ele diz que os dois se conheceram ali e estão se conhecendo melhor. Fez vários elogios a Larissa e diz que tudo começa na amizade. Tem até chip, você viu? Tem até um chip de Alari Moussa. Não, mas a Lari é uma pessoa, assim, fantástica, com uma energia surreal. Eu conheci ela aqui na primeira vez. Assim, tinha visto ela a primeira vez na terça-feira na NBA. Os dois estão em São Luís por conta do São João do Atai. Para quem tá perguntando, e o Fred? Os dois já não tá mais juntos, já há um tempo. O motivo seria por conta que Fred disse que está focado agora no trabalho e no filho. E que não queria que Larissa e a criança tivessem aproximação, por conta que ele não quer um relacionamento sério agora. Quer dedicar seu tempo livre somente com o seu pequeno. Teve quem também lembrou da Kay, por conta da Kay ter falado que já ficou com Rodrigo Mussi antes do acidente que ele sofreu. E ela e Larissa não se darem bem. E teve quem disse que Domitila estava certo. Parece que Domitila falou sobre o relacionamento dos dois. Não iria dar certo. Eu procurei saber mais e só consegui ver a fala dela no carro com o Fred, onde ela dizia que Larissa tinha que sair primeiro para aproveitar mais e ver o que as ADMs tinham a dizer. Se eu fosse uma pessoa ruim, eu teria colocado a Larissa pra fora só pra poder ela ficar sozinha lá antes de você sair. Pra antes de você chegar lá, ela já teve todas as DMs dela. No fim das contas, os dois não estão mais juntos. E será que Kay se atentou a Larissa ficar com o Rodrigo? Me conte aí nos comentários o que vocês estão achando disso tudo. Não esqueça de se inscrever e deixar seu like.